Fala galera, aqui é Alf novamente. Vou gravar aqui mais um vídeo pro canal. O seguinte hoje eu vou gravar como fazer uma fogueira e isca para fogueira. Vamos comigo, chega. Sim, para começar nós vamos precisar de vaselina e uma buchinha de algodão para fazer a isca. Mas primeiro você vai ter que limpar o canto, porque aqui como é a caatinga, o mato é muito seco. Aí qualquer coisinha o fogo se espalha. Então você tem que limpar, tirar o mato seco, preparar a fogueira. Mas primeiro vamos limpar o mato. Sim, você ajeitou seu lugar para fazer a fogueira. Esses pedras ao redor é para a chama não passar aquelas faísquinhas que saem, para não passar e pegar nesse mato seco, entendeu? Aqui vai ser para acender e aqui é as iscas, certo? Vou ensinar como fazer as iscas já já. Nem eu disse, a vaselina. Isso aqui você encontra em qualquer farmácia. Qualquer farmácia tem, é bem baratinho. Um capuchinho de algodão. Vou pegar pouco porque só vai ser uma demonstração e ensinar como é que faz. Isso aqui também tanto serve para você fazer fogueira assim, para acampar, quem gosta de acampar. Tanto serve também para acender churrasqueira para churrasco. Entendeu? Você vai pegar a vaselina, o algodão, vai deixar ele molhado, bem molhadinho, certo? Feito isso, você faz assim, para pegar nele todo. Feito. Vocês estão vendo? Acendeu. Vem com capim seco. Procura galhos. Quando você quebra ele, faça esse barulho. Na caatinga é muito fácil de encontrar, porque nesse tempo porque tá seco as coisas. Só tô fazendo uma demonstração, viu? Não vou encher fogo aqui muito não. Viu? Com coisas simples dá pra fazer uma fogueira. Viu pra que serve as pedras? O fogo tá muito alto. Qualquer coisa se pegasse nesses matinhos assim, ó, tocava fogo em tudo. Viu? Só com uma buchinha de algodão e vaselina. Vaselina encontra em qualquer farmácia. Tem que ser vaselina sólida. Também pode ser em pasta. Certo?
É isso aí, galera. Se gostaram do vídeo, curte, compartilhe. E para mais algumas dicas, se vocês quiserem, deixa aí nos comentários que vamos fazer os vídeos. Tipo, o que vocês quiserem, deixa aí nos comentários. Se gostaram dessa dica, para quem não sabia também que dava para fazer isso, essa isca de fogo bem facinho, bem em conta também, que não precisa muita de coisas. Deixa aí nos comentários se gostou, curte, compartilhe. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. E tamo junto, valeu, até a próxima.